Olá! Seja bem-vindo a mais um episódio do Partiu Viajou. Hoje nós vamos conhecer a capital dos Emirados Árabes Unidos, Abu Dhabi. Abu Dhabi tem uma história rica e fascinante. Originalmente uma pequena vila de pescadores, Abu Dhabi passou por uma transformação notável ao longo dos anos. Com a descoberta do petróleo na década de 1950, a cidade experimentou um crescimento acelerado e se tornou um importante centro financeiro e cultural. Hoje, Abu Dhabi é conhecida por sua arquitetura moderna e deslumbrante, como a Mesquita Sheikh Zayed e o Louvre Abu Dhabi. Além disso, a cidade valoriza suas tradições e herança cultural com festivais, zouks tradicionais e museus que celebram a história local. Abu Dhabi é uma fusão cativante de tradição e modernidade, oferecendo aos visitantes uma experiência única no coração do Oriente Médio. Olá malta, eu sou Miguel Silveira e estou aqui na capital dos Emirados Árabes Unidos, a cidade de Abu Dhabi. Vou vos fazer conhecer um pouco dessa cidade. Então, vamos! E aí malta, pronto para conhecer Abu Dhabi? A cidade de Abu Dhabi tem aproximadamente 200 ilhas. E a cidade não está concentrada apenas num único ponto. Existem vários pontos. Temos zona industrial, temos zona cultural, tem zona comercial, por aí em diante. Aqui, por exemplo, agora, neste momento, eu estou na zona industrial. E nós vamos vos levar para a zona cultural, que dista 30 a 40 minutos daqui. Vamos passar por um mini deserto, por aí em diante. Então, vamos agora para a zona cultural, especificamente para conhecer o Museu Louvre Abu Dhabi. Até lá!